Olha aí, olha que coisa maravilhosa. Olha que coisa maravilhosa. Um banho do gato. Apenas com essa saliva, com certeza. É muito higiênico. Catarina, Catarina. Não seja porco, Catarina. Olha o banho do gato e olha a moleza. Olha a moleza. Olha lá, olha lá. Olha a folga. Olha a folga. Ainda fica aqui no meu sofá. Catarina.